Pessoal, mais um projeto finalizado, tá? Aqui é um projeto apenas de áudio. Agora eu vou mostrar para vocês aqui todas as caixas de som que foram instaladas aqui no prédio, na recepção. Aqui logo na entrada a gente já tem uma caixa. Outra caixa de som aqui. E a gente tem aliado nessas outras aqui, ó. Aqui a gente tem uma antena de Wi-Fi que a gente instalou também. Outra caixa de som aqui. E aqui na parte que é... essa parte aqui é do café, a entrada do prédio. Caixa de som. Vamos ver. Outra antena de Wi-Fi e a caixa de som. Show de bola, né? Mais uma antena de Wi-Fi aqui e outra caixa de som.